Fala galera do Garagem RJ, beleza? Tô aqui na Chevrolet, na G+, a loja aí mais top do Rio para você comprar seu Chevrolet, loja parceira do canal. Condições especiais, galera, para você que viu o vídeo, que é inscrito aí, vai levar um carro novo e por um preço justo. Eu tô aqui, galera, dentro do Cruze, mas esse aqui não é qualquer Cruze. Olha aí, teto solar. Esse aqui é o hatch. Eu ainda não tinha gravado esse carro. Tá, esse aqui é o Premier 2, ou Premier, né? Esse aqui é o mais completo que tem do Cruze Hatch, com todos os opcionais. Ele estaciona sozinho. Belíssimo carro. Olha esse interior, galera. Aquele no painel tem tá uma mistura de plástico e aqui é couro, mas é tudo de muito boa qualidade. Os encaixes muito muito bem feitos. Aqui você não vê rebarbas no painel. Olha que legal. Costura da cor do couro e costura branca. Muito legal. Aqui na porta também essa costura se repete. Ela faz um contraste muito elegante. Traz um requinte pro carro. E vou mostrar agora em detalhes para vocês aí. Aqui tá o volante do carro, revestido em couro, com as funções aqui no volante. Aqui você tem a parte aqui de mexer na mídia do carro, comando de voz, desligar uma ligação. Ele tem aqui o limitador de velocidade. Aqui você aciona o cruise control. Aqui você aumenta e diminui velocidade. E aqui você desativa o cruise control. Aqui você também mexe no computador de bordo, que fica aqui. É uma telinha aqui no painel. Deixa eu ver se ele vai acender aqui. Vamos aí. Olha aí, uma telinha aqui no painel. Ele mostra aqui, acha a multimídia bacana, fazer uma apresentação bonita. E aqui no painel ele tem a marcação do rotação do motor, parte de velocidade, combustível e temperatura do carro, tá? Parte aqui da chave de seta simples, com farol alto. E aqui a parte do limpador de para-brisa, com o sensor. Você dá pra ver aí, ó. Dá pra programar alto. Aqui são os níveis. E os sensores todos aqui no para-brisa do veículo. Aqui também, galera, olha que bonito. Ele se repete esse tom marrom. Aqui couro. Da costura para baixo é couro, tá? Da costura para cima é plástico. Mas de muito bom gosto esse acabamento. Belíssimo no carro. Aqui o botão do start-stop. As saídas do ar-condicionado com acabamento black piano, com esse cromado ao redor, ficou muito elegante. A parte da multimídia grande, com acabamentos cromados também. Aqui os comandos da multimídia para trocar a estação. Aqui você liga ela. E aqui a parte do home, que é a parte do menu da central. Ela tem Android Auto e Apple CarPlay. Você pode estar projetando espelhamento de tela com o cabo original do telefone na multimídia. Aqui são os comandos do ar-condicionado digital. Aqui a parte do alerta. E aqui você tem os ajustes do ar-condicionado por teclas físicas. Aqui ele tem tomada 12 volts. Tem duas entradas USB, mais uma entrada auxiliar e mais uma entrada para cartão de memória. Além de você ainda conseguir botar alguma coisa aqui, mas aqui não é um porta-objetos, tá? Mas dá para você usar como porta-objetos também. Ele tem start-stop. Ele tem controle de tração e estabilidade. Aqui para você desligar o bip do sensor de estacionamento. Ele tem aqui câmbio automático com as funções aqui P, R, N, D. E tem aqui uma função, galera, não sei se dá para você ver aqui, ó, que é onde você não precisa de ficar com o pé no freio, tá? O carro ele se parou no trânsito, você pode tirar o pé do freio e o carro não vai andar, só quando tocar no acelerador. E tem como você jogar pro final no D, aqui embaixo, e ficar trocando manualmente, tá? Ele não tem os pedal shift, porém tem uns botãozinhos aqui, ó. Aqui, ó. Que deve pra mexer no rádio. Aqui também, desse lado também tem uns botões aqui, ó. Que é pra você mexer na multimídia, por aí. Quando tu estiver dirigindo, não perder o controle, né? Da direção. O carro conta aí com sistema de Wi-Fi, OnStar. E ele tem aqui, ó, letra L. Esse carro aqui é 2020,
fabricado em 2020, modelo 2020, tá? Não é um modelo 2021. Tem aqui porta-copos, porta-garrafas, freio de mão manual, apoio de braço em couro. O apoio de braço ele podia vir na cor do banco de couro, tá? Ia combinar bastante, porque ele é forrado em preto e com costuras pretas. Ficou simples, tá vendo? Parece que a costura é cinza, mas é preta. Ficou simples, assim. Ia dar um tom. É um detalhe, né? Mas ficaria bacana. Tem aqui um apoio de braço forrado. O fundo dele tem uma espuminha. Um carpete. Muito bacana isso. Evita de fazer vibrações. Olha os bancos, que legal, galera. Os bancos também tem esse acabamento do couro com a costura branca, com a costura da cor do couro. Muito elegante. Os bancos são muito confortáveis, tá? Que é apoio de cabeça. Legal que o teto ele conta aí com a coluna escurecida. E o teto é escurecido também. Então dá um contraste bacana com os bancos do carro. Parte de acabamento, aqui ele tem aqui a parte aqui do puxador. Tem aqui o espelhinho com luz. Ele só não tá. Ele deve estar com a bateria reada, não tá acendendo aqui. Mas ele tem iluminação aqui também, no do motorista. Ele tem aqui a parte aqui da iluminação central. Tem aqui o OnStar, como eu disse. E aqui a parte do acionamento do teto solar, tá? Bem bacana. Porta-luvas cai suavemente. E agora eu vou mostrar o carro por fora para vocês. Bom, galera, dei um giro rápido aí por fora. Eu reparei de no para-choque, ele não tem, tá? Eu falei que esse carro aqui estaciona sozinho e não estaciona sozinho. O que estaciona sozinho é um acima desse aqui ainda. Esse daqui tá um abaixo do top ainda. Mas ele já é o top, ele é o Premier, mas tem o Premier tem dois pacotes ou três, galera. Porque para ele estacionar sozinho, ele teria que vir com a tecla aqui, ó, para você poder acionar, entendeu? Mas é belíssimo o carro, galera, belíssimo. As portas em couro. Parte aqui do acabamento. Eu vou ligar aqui a parte da iluminação dele de fora, para vocês poderem ver. O carro conta aí com farol com DRL, conta com rodas aro 17, seta no retrovisor, farol de neblina. Vou estar mostrando para vocês a iluminação dele, ó. Liga aqui do lado. Parte de iluminação do carro. Aqui você tem regulagem do painel, iluminação do painel, regulagem do farol, luz de neblina traseira e luz de neblina dianteira. Ó, acendi aí. O painel dele já tá marcando ali. Vou mostrar pra vocês. Aqui também acende um LED, tá, galera? Tá mostrando aí pra vocês. Fica bem bacana. A porta é plástico, mas é de muita boa qualidade. Ele tem aqui a regulagem do retrovisor na porta do motorista. A opção de você trancar e abrir o carro. Trancamento, né? A abertura das portas. Ele tem aqui o travamento do vidro traseiro. Os quatro vidros automáticos, elétricos, né? Um toque. E tem a opção de você rebater o retrovisor, tá? Ele faz o rebatimento do retrovisor também. Bem legal isso. Rebatimento elétrico. Vou mostrar a parte de trás do carro. Questão de espaço e tudo mais para vocês. Aqui, galera, na porta de trás, como vocês podem reparar, ele tem aqui acabamento em couro. Um bom espaço aqui de couro na porta. Acomoda bem o braço. Aqui também, ó, os bancos em couro. O do motorista não tem porta revista.
Porém, o do carona tem o porta-revista aqui. Ele conta também aqui atrás, ó, com uma tomadinha 12 volts. Dá pra ver? Tem uma tomadinha 12 volts aqui na parte de trás. Tem o porta-revistas. O carro tá regulado ali basicamente pra mim poder dirigir. Um giro aí na parte aí do painel dele, né? Na cabine. Bem bacana. Aqui também tem iluminação na parte de trás. E legal que é uma iluminação na parte de trás, porém ela é individual, ó. Eu posso acender a luz pra mim e outra pessoa que tá aqui acender pra lá. Geralmente é uma luzinha só, né? Aqui são duas. Interessante. Detalhe, né, galera? Detalhe que faz diferença. Tem três encostos de cabeça, apoio de braço, com dois porta-copos. Um couro belíssimo, galera. Muito bonito esse banco. Isofix. E a parte daqui de trás. Deixa eu mostrar pra vocês. Que esse carro aqui, ele, além de o caimento dele, né, ser assim mais acentuado aqui na parte de trás, ele aqui, não sei se dá para pegar aqui na câmera, ele aqui, o teto sobe para justamente não incomodar quem vai aqui, que é um pouco mais alto, tá? Ele realmente, o teto dá uma caída aqui atrás. Aqui, ó, como eu já mostrei, parte aqui do banco, os cintos, onde encaixa o cinto, ele não tem som assinado, ele é a parte da saída da caixa de som. Ele não tem um puxador. Olha só, ele só tem um puxador igual o Onix que eu mostrei. Só no carona. Aqui atrás é uns ganchos, ó. Você pendura alguma coisa e aí parte do teto solar. Vou mostrar agora a traseira do carro pra vocês. Ele tem um airbag lateral. Ele tem os dois frontais. Aqui, galera, na parte de trás do carro, como vocês podem ver, aqui tem um botãozinho aqui, ó. Abre o porta-malas do carro. E aí você tem acesso aqui, ó. Porta-malas com iluminação. Ele tem aqui uma capinha aqui, ó, que isso aqui deve ser onde fica as caixas de fusível. O acabamento do porta-malas muito premium, todo forrado aí. Ele conta aqui com a parte do triângulo, os tapetes. Tapete é aveludado, parte do step. Step aí do tipo temporário. E tem a opção de você botar algumas coisas aqui, ó, nesses espaços, tá? E é isso aí. Ele tem aqui o acabamento aqui na tampa do porta-malas. Tem um acabamento aqui bacana. Aqui, ó. E aqui as lanternas que invadem aqui a tampa do porta-malas. Então, galera, como eu tava falando, as lanternas que invadem a tampa do porta-malas. Ele tem aqui a descrição turbo, que esse carro é 1.4 turbo. A loja é parceira do canal, G+. Ele tem sensor de estacionamento traseiro. Ele tem aqui a ponteira do escapamento bem bonita. E tem essa saída aqui, ó, no para-choque, bem legal, dá uma agressividade. Além da câmera de ré. Tá? Aqui é a parte de onde abastece o carro. Pneu 215/50 aro 17, uma excelente resistência de acabamento cromado com sistema keyless. Isso aí, galera. Tá visto aí o Cruze Premier Hatch. Belíssimo carro aqui na dianteira, ó. Ele tem esses detalhes aqui no para-choque. Aqui, ó, sensores dianteiro, farol de neblina. Ele tem esse rebarba aqui aerodinâmico, né? No para-choque embaixo, farol projetor, lâmpada halógena. Com assinatura LED, seta. E essa moldura cromada aqui, que pega em todo o para-choque dianteiro aí, junto com essa parte aqui de plástico. Esse desenho aqui bem agressivo, né? Ficou bem bonito o carro, galera. Vou mostrar para vocês agora o motor dele. Galera, para poder abrir o capô do Cruze aqui, ó, nessa alavanca aqui, você tem acesso aí. A coluna de direção dele, galera, deixa eu mostrar para vocês, que eu acho que ela tem regulagem sim, tá? Aqui na direção tem, aqui embaixo, ó, ele tem essa pecinha aqui, ó, altura e profundidade, tá? Bem legal aí, o carro completíssimo. Galera, um detalhe, porque eu puxei aqui, ó, tá vendo que eu duas vezes, ó, eu tinha puxado uma vez só, ele só levanta o capô. Você puxando duas vezes, o capô já abre sozinho. Bom, galera, tá aí o motor 1.4 turbo do Cruze de 150 cavalos. Motor aí com 24 kg de torque. No etanol, se eu não me engano, ele vai para 153, 154 cavalos. Parte aqui do bracinho aqui que segura o capô. A manta acústica aqui com a logo da Chevrolet. Muito bacana o carro aí, ó. Parte aqui do líquido de arrefecimento, do líquido do para-brisa. Olha que bacana, galera. Símbolo aí Ecotec. Parte aí do óleo 0W20 sintético. Muito bacana, galera. Olha a frente do carro, o espaço que tem aqui.
E aqui você poder, aqui tem um isolamento. E aqui tem, galera, olha só. Você tira aqui, encaixa aqui o bracinho aí. E tá visto aí o motor do Cruze, galera. É isso aí, vou encerrando o vídeo por aqui. Quero agradecer a todos aí que acompanham o canal. O canal aí já indo para 6 mil inscritos. É muito rápido isso, tá? Quero agradecer mesmo vocês aí. É, vocês que comentam. Eu sempre tô buscando melhorar o vídeo, tá? Bom, quero agradecer as parcerias que eu fiz aqui ao longo do tempo com o pessoal da Carbontec, que é um centro de estética automotiva. Vou deixar o contato deles na descrição do vídeo. A Paloma, que tá começando aí com a estética automotiva também. Limpou o motor do meu carro, ficou zero, galera. Tem até vídeo aí no canal. E o próximo vídeo, já deixando um spoiler pra vocês, é desse carro aqui. É um Cruze Premier Sedan, na cor azul. Belíssimo carro. Eu não vi ainda a parte do interior dele, mas acho que o interior é com esse couro aqui. Então vai ficar bem bacana o carro. Um azul escuro com esse cor marrom, vai ficar belíssimo. E é isso aí, galera. Meta do canal agora de 10 mil inscritos. Então, se você não é inscrito, se inscreva no canal, deixa o like que vocês vão estar ganhando com isso. Eu sempre busco aí novidades e desconto nos carros aí pra vocês. E é isso aí, galera. Tamo junto. Deixa o like, se inscreve no canal. Não esquece, Chevrolet, galera. E aqui nas demais, essa loja fica localizada aqui na Barra da Tijuca, na Avenida Ayrton Senna. Você chega aqui, procura a Márcia, o telefone dela vai estar na descrição do vídeo. Fala que vem através do Garagem RJ. E você vai sair com certeza de Chevrolet novo, galera. Tamo junto, deixa o like. Valeu!